E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora aprender a fazer um glitch para sair do limite diário e conseguir vender o veículo? Bora lá então, pessoal. Esse glitch foi criado pelo Luiz Selva. Eu vou deixar o link do canal dele na descrição. Bom, pessoal, eu nunca peguei limite diário em nenhuma das minhas quatro contas que eu utilizo aqui no GTA. Por diversos motivos. Um dia eu vou fazer um vídeo para vocês dando dicas para não pegar o limite diário, ok? Eu já fiz vários vídeos, em alguns deles eu já comentei, mas vou fazer mais um específico. Por isso, então eu vou explicar para vocês como funciona, porque muita gente tem me perguntado no canal como faz para conseguir liberar o limite diário. Está com o limite diário e não consegue vender. Então eu vou fazer uma simulação. E vou recomendar para vocês uma missão muito rápida, que é a partir do level 12. Você precisa fazer uma missão da Rockstar. Pode ser qualquer uma. Eu vou recomendar a missão Explosivo, que ela é super rápida, super curta. Tanto que eu não vou nem acelerar o vídeo na hora que eu fizer a missão para vocês verem como ela é rápida. Depois que você completar essa missão, você vai aparecer na tela com outras missões. Aí você vai entrar em qualquer uma, vai até o lobby e sai, beleza? Então bora lá. Vamos supor que esse meu carro eu não conseguia vender, estou com limite diário, mas não estou. Entro aqui na missão criada pela Rockstar Explosivo. Você precisa completar essa missão. Vou botar para jogar. Assim que começar, eu vou completar a missão. Missão explosiva. Eu acho que é uma das missões mais fáceis aqui no GTA. Se você souber de alguma mais fácil, me avisa aí, tá bom? Coloque em comentários. Também eu peço para vocês fazerem o glitch e falarem em comentários se foi bem sucedido, como é que foi, ok? Bom, aqui eu tenho que explodir esses carros. Normalmente, eu ia falar para vocês, junte todos os carros para usar apenas uma C4 e explodir todos. Ia demorar muito tempo. Então, eu vou explodir assim, ó. Vai ser rápido também. Perfeito? Inacreditável, né? Agora, finalizar a missão. Pegar o carro, ir até a concessionária e a missão vai estar finalizada. Rapidinho, né, pessoal? Já peço para vocês darem like no vídeo, compartilharem com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Coloque em comentários que você deu like. Inclua a hashtag Hunters Clan, seu ID e a plataforma que você joga, ok? Lembrando que o like de vocês é muito importante para a divulgação do canal. Chegou aqui. Concluiu. Rápida a missão, hein, pessoal? Fácil, fácil. É muito simples e glitch bom é aquele que é simples, fácil de fazer, sem complicação. Então esse aqui é nota 10. Agora, pessoal, vai aparecer na tela várias missões aqui. Você precisa aceitar uma, pode ser qualquer uma também. Vamos dar o curtir. Aqui nessa tela, escolha qualquer missão. Basta você ir apenas até o lobby e depois sair. Pegar o seu carro e vender. Então, chame o carro que você tiver com limite diário, que você queira vender. Faça a missão, primeira missão com ele. A segunda vá até o lobby e saia. Vou aproveitar e confirmar umas coisas aqui, ó. Ixi, sem querer eu coloquei para jogar. Não tem problema nenhum, pessoal. Você pode entrar na missão. Se você quiser fazer a missão, você pode fazer. Mas também basta puxar o celular e sair da missão. Ou, mais rápido ainda, no lobby você já dá a bolinha e já sai. Vou puxar o celular.
sair da missão. E agora é só pegar o carro e ir até Los Santos e vender. Muito legal, né, pessoal? Então espero que eu tenha ajudado vocês, principalmente todas as pessoas que têm me perguntado se há um glitch para tirar o limite diário para poder vender carro. Esse daqui é o mais simples e mais fácil de todos. Muito obrigado por terem assistido o vídeo, um grande abraço para vocês e até mais, pessoal!